tá? Isso em Palmas, beleza? Vamos lá, vamos cantar. Da cidade, diversas atrações, muita assim, alegria. Assim, ó. Acompanhe o vídeo. Aleluia. A maior esperança que você precisa ter, querido, não está nesse mundo. Está no que ainda vai vir, que é o céu, é o seu verdadeiro lar. Então nunca se esqueça, quando você estiver passando pelo pior deserto da sua vida, lembre-se, a minha esperança, o meu lugar, não é aqui. Vença o seu deserto adorando aquele que garantiu a sua vida eterna. Aleluia! Eu quero te voltar com o meu amor. Você passar nenhuma necessidade, Ele sabe todas as suas necessidades. Ele te ama, amém? Vamos cantar isso, queridos? Eu queria convidar vocês. Quantos aqui estão dispostos a dançar para o Senhor aqui? Faz assim. Então eu quero ensinar para vocês. Meu coração bateu, não, Senhor. Digam glória a Deus bem alto. Aleluia, glória a Deus. Amém? Vamos cantar isso, queridos? Eu queria convidar vocês.